Então você esperou por um ano pra ver a temporada final, e no final ela não é a temporada final, ela é apenas a parte 1. E ela é um filme, como eu falei nesses dois vídeos aqui, um de 2021 e um de 2022. Olha só como os inscritos desse canal recebem notícia com antecedência. O filme da temporada final finalmente chegou, e nós vamos ver tudo sobre ele agora. Vamos começar essa análise desse episódio maravilhoso. Esse verdadeiro filme foi uma hora. Galera, aqui a gente começa com um Itterasshai. Essa palavra não tem uma tradução em português. Itterasshai a gente fala quando alguém tá indo embora, tá indo para uma viagem. Pode ser boa viagem? Pode ser, mas o significado é mais amplo. Então aqui, a Mikasa tá falando Itterasshai pro Eren. E não se fala Itterasshai para alguém que está acordando. Isso aqui ainda faz parte do sonho do Eren. Ele não acordou ainda. Ele está vendo a Mikasa. E se você reparar bem, a Mikasa está de cachecol e está com o cabelo curto. A Mikasa está falando Itterasshai porque ele está indo embora. É a última coisa que a Mikasa fala para ele quando ele perde a vida. Isso pode ser usado por uma pessoa que está morrendo. Tenha uma boa viagem. Ou em um cenário mais teórico, tenha uma boa viagem no tempo. Afinal, essas memórias vão ser enviadas para o passado e ele vai acordar com essas memórias meio desordenadas. Quem já viu o sonho do Eren sabe como é que é. Ele viu a morte de várias pessoas, ele viu titãs, ele nunca tinha visto titãs nessa idade. Então, essa boa viagem tem um significado muito profundo. Significa que a Mikasa se despediu dele aqui e ele recebeu essa memória. Quando ele acorda, a Mikasa está segurando na cabeça do Eren, exatamente igual o que vai acontecer daqui a um tempo no anime. O Eren acorda meio zonzo, completamente perdido nessa árvore, sem saber o que está acontecendo. Aconteceu muita coisa e no mangá ele pergunta por que o cabelo dela está tão grande. Afinal, a última vez que ele viu a Mikasa, nesse sonho, ela estava com o cabelo curto. Mas na história desse filme, o cabelo da Mikasa está muito mais curto. Então, como que se soluciona esse mistério? Bom, isso aí você só vai descobrir quando você vê o segundo filme. Se você já leu o mangá, dá pra ter uma boa noção de onde é que eles tiraram essa informação. Mas enfim, existem vários detalhes que você vai ver aqui nesse vídeo que provavelmente podem ter passado batido. A emoção do episódio foi muito grande. Eu fiz o trabalho de analisar detalhadamente pra gente ver cada uma das cenas. Vamos lá. A Mikasa até achou estranho ele ter acordado tão atordoado. E aí, o Eren fala que teve um sonho longo. Você acha que foi à toa que essa informação foi colocada aqui? Fala sério, o Eren não tinha nenhum poder de titã, e ele recebeu memórias lá do futuro. O poder do titã fundador é grande demais, ele ecoa pelo tempo. E a Mikasa, então, olha pra ele, agora criança. E ele tá chorando, e nem ele mesmo sabe entender o porquê. Galera, nesse filme tem várias trocas de tempo. Então fiquem focados aqui, porque a gente vai pro passado, pro presente e pro futuro várias vezes. Agora, por exemplo, a gente vai pro presente. Essas duas crianças são ladrões. Lembra que Marley estava tendo uma guerra e que eles venceram? Marley está sempre em guerra e essa é uma das nações sobreviventes. Essas pessoas são refugiados de guerra e esses dois meninos estão roubando dinheiro. A história deles é bem parecida com o Gugu e o seu irmão lá em To You Eternity. Para quem tá vendo, dá para ter uma boa noção. Os dois são bem diferentes, têm uma cultura diferente, parece que pelas vestimentas tem até uma religião diferente. Então faz todo sentido eles serem uma cultura nova e estarem tentando sobreviver ali. Mas eles vivem um drama de terem que roubar, eles mesmos não acham certo ter que fazer isso. Mas o drama de verdade tá para começar. Como eles são sobreviventes de guerra, eles comentam lá como a situação deles é difícil, tem gente que não resiste ao inverno, eles não têm comida, por isso eles estão roubando, eles estão só se justificando. De repente passa um pessoal correndo por ali, uma agitação no local, e eles escondem o dinheiro. Mas aí chega o momento dos arrepios, a terra tá tremendo, e os pássaros, e é muito importante que você foque nesse detalhe, os pássaros. Você vai ver vários detalhes escondidos que eu trouxe aqui. Mas os pássaros são uma questão muito importante. Então a gente vê o estrondo chegando. Essa fumaça também vai ser muito importante. Essa fumaça sai naturalmente dos titãs colossais, porque eles são extremamente quentes. Muito mais quentes que os titãs normais. E lá vem o estrondo. E Marley está sendo completamente destruída, pisoteada. É uma quantidade absurda de titãs colossais. E onde eles passam não sobra nada, tudo é pisoteado ou queimado pelo calor. Então agora vamos voltar para o passado, mas não tão passado. Vamos voltar para um passado um pouco mais recente, que é quando o Eren estava em Marley fazendo reconhecimento. Ele estava andando pelas ruas e pensando, todo mundo aqui vai morrer. Se você tem uma dúvida de como que o Eren sabia que essas pessoas iam morrer, quando ele beijou a mão da história, as memórias que ele recebeu lá quando criança na árvore ativaram. E ele viu o futuro. Aqui, nesses episódios que fizeram um verdadeiro filme, dá pra entender muito mais fácil isso, eles colocaram de uma forma muito mais clara. Então ele começa a observar os problemas da sociedade como esse bêbado ou todos os problemas sociais que existem. O Eren mesmo falou que não encontrou outro jeito para que a Ilha Paradis sobrevivesse. Isso deu a entender que o Eren viu vários futuros possíveis. Ele viu várias situações onde ele poderia salvar a Ilha Paradis ou não. Inclusive, um deles tem a ver com o que eu falei do tamanho do cabelo da Mikasa, que é uma das probabilidades que ele mostra para Mikasa, os dois indo morar na cabana. Então aqui dá para ver em que época está mais ou menos pelo tamanho do cabelo do Eren. Aqui eles estão fazendo reconhecimento. Aqui ainda não se passaram todos aqueles anos e ainda falta algum tempo para o Eren se passar por aquele ex-soldado, quando ele se fere e se infiltra em Marley. Aqui eles estavam apenas participando de reuniões porque eles queriam encontrar alguma forma de fazer a Ilha Paradis encontrar a paz com as pessoas. Mas todo lugar que eles iam, antes mesmo deles se apresentarem como habitantes da Ilha Paradis, eles descobriam que as pessoas tinham muito ódio deles. E por isso eles nem se revelavam. Então vamos pro passado mais passado. O Eren, em um momento que ele vê uma mulher grávida, ele se lembra da sua mãe. E então vem aqui o dilema. Será que ele tem que se deixar destruir ou será que ele tem que destruir os outros? Esse é o dilema do Eren nesse momento e é aqui que ele toma a decisão principal dele. Ele vê a Dina Fritz e se lembra do voto de paz do rei Carfritz, onde as pessoas foram condenadas a sofrer e ser eliminadas por Marley. Mas ele não aceita esse destino. Ele não aceita com que a Ilha Paradis seja aquela que seja aniquilada e que o mundo sobreviva tranquilo e feliz, sendo que ele tem o poder para resolver isso de outra forma. Aqui ele fala claramente para quem ainda insiste em falar que o Eren não vê o futuro, porque infelizmente existem essas pessoas. Tá aqui, leiam a legenda. Ele viu as lembranças do futuro. Então tudo que o Eren fizer vai modificar o destino, pode alterar. Ele pensou, talvez eu salve esse garoto. Se eu salvar esse garoto, eu vou fazer o estrondo. Se eu não salvar esse garoto, provavelmente eu não vou fazer o estrondo. Então, tudo faz parte de um grande efeito borboleta. Se ele agir das formas que ele viu, em todas as possibilidades que ele enxergou, as coisas vão acontecer exatamente daquele jeito. Ele até chega diante do menino. E ele pensa, eu não vou salvar esse menino, porque se eu salvá-lo, eu vou fazer o estrondo e todas as pessoas vão morrer. Então, ele não salva no primeiro momento, porque depois ele acaba salvando o menino. Sendo assim, ele selou o destino dele. E tem uma coisa muito interessante aqui. Vocês estão vendo essa lua cheia? A lua cheia mostra em que dias estamos. O Eren só foi para Marley nessa ocasião com o cabelo desse tamanho em um único dia. E a lua estava cheia no mesmo dia que ele perguntou para Mikasa o que ela era para ele. Então isso aqui, ele chorando com o menino, aconteceu alguns instantes antes dele perguntar para Mikasa o que ela era para ele. E a Mikasa respondeu que eles eram família. Ou seja, o Eren realmente estava buscando uma forma de se justificar para não fazer o estrondo, mas nem a Mikasa colaborou com isso. Então o Eren despenca em lágrimas aqui na frente desse menino, pedindo desculpas e falando que não queria fazer isso. Então a gente volta para o presente. O estrondo continua avançando. A animação ficou sensacional, os titãs colossais estão perfeitos e a galera está tentando fugir desesperadamente. Os titãs estão vindo e eles são muitos. E é claro que nesse episódio não poderia faltar muito medo, dor e sofrimento. Então vamos voltar para o passado. Lá está a lua cheia, Eren e o menino. Ele está refletindo sobre o que ele deve fazer ou não. Voltamos para o presente de novo. É uma grande confusão quando a gente não conhece toda a história, porque essas trocas de tempo podem deixar as pessoas extremamente confusas. Então, enquanto os meninos fugiam, o dinheiro cai no chão e eles tentam voltar para salvar o dinheiro. E aí a gente volta pro passado, lá no Eren com o menino na lua cheia. Ele chega a falar para o menino que a realidade fora das muralhas é diferente do que ele imaginou. Afinal, o Eren e o Armin, quando eram crianças, eles liam os livros dos pais do Armin, que eram pesquisadores. Nesses livros falavam como o mundo lá fora era incrível, os oceanos, a terra de fogo. Só que as coisas não eram tão bonitas assim, agora o Eren estava tendo que confrontar isso. A beleza do mundo existe, mas existem as pessoas, existe o preconceito, existe tudo aquilo que ele não sabia. As guerras, a violência. O Eren era só uma criança de dentro das muralhas. Ele não sabia que tinha um mundo tão grande lá fora, que tinha tanta diversidade, que existia uma diversidade de pessoas tão grandes e que o mundo inteiro odiava as pessoas que viviam dentro daquela ilha. Então todas essas informações são muito novas para ele. E aí a gente volta para o presente. Os titãs estão avançando e as casas estão sendo completamente destruídas. Então exatamente como o Bertholdt fez, um desses titãs chuta uma construção e uma pedra cai em cima da perna dos meninos. Um deles é eliminado na hora, o outro fica ali sem conseguir se mexer. E aí a gente volta pro passado. Aqui o Eren diz que queria apagar tudo. E focado no olho dele, a gente vai pro presente. E o menino viu a imagem de Ymir antes de morrer. Por que esse menino viu Ymir antes de morrer? Ele não é Eldiano. Você tem essa dúvida? Eu tenho a resposta para essa dúvida. Ele viu a Ymir segundos antes de morrer. Ali o corpo dele já estava em contato com o pé do Titã Colossal. Ele já estava começando a se tornar plano. E por estar em contato com algo que foi gerado pelo Titã Fundador, ele recebeu a capacidade de ver Ymir. Exatamente quando alguém, por exemplo, recebe sangue real e consegue fazer alguma coisa a mais. O sangue Eldiano estava correndo pelo corpo dele naquele momento e por uma fração de segundos ele conseguiu ver Ymir. Isso pode querer dizer também que dá para fazer Eldianos artificiais, injetar sangue Eldiano em outras pessoas e torná-los, quem sabe, Eldianos, com a capacidade de se tornar titãs, talvez isso seja possível. Os Ackermans, por exemplo, não eram Eldianos, nem tinham nenhuma proximidade com o povo de Eldia, mas eles ganharam poderes semelhantes aos dos titãs. Então é possível fazer muita coisa aí. Sendo assim, a última visão dele foi a Ymir. E a Ymir é muito importante para a história. Se você não viu a história da Ymir, tem vídeo aqui no canal. Confere lá, procura a história de Ymir, Anime no Kokoro. Você vai ver um vídeo bem da hora, bem completo, contando toda a história. E se você quer recordar toda a história de Attack on Titan e entender tudo, veja um resumo mais atualizado que tem aqui no canal. Se você não assistir outros vídeos aqui do canal, você vai ver Ymir de lado, hein? Cuidado. O caos é geral. E agora, chegam detalhes muito interessantes. Você percebeu que os Titãs Colossais passaram pelo local onde aconteceu a luta do Titã Martelo de Guerra e o Eren? Essa alçada são restos do endurecimento do Titã Martelo de Guerra. E esse pilar é o pilar que a Lara Tybur fez. Eles estão passando por ali. Olha só, aqui foi onde o Eren enlouqueceu e atacou todo mundo. Foi onde eles lutaram e foi onde o Eren devorou a Lara Tybur e ganhou o poder do Titã Martelo de Guerra. Agora na sequência tem outra que eu duvido que você viu. Ah, mas essa eu duvido mesmo. Sabe o que é isso? Você sabe reconhecer que local é esse só olhando? Esse esgoto passando ali atrás? Esses saco de boxe, se é que dá pra chamar isso de saco de boxe? Essa é a casa da Anne. Esse é o quintal da Anne. Eram nesses sacos de boxe que o pai dela treinava ela. E esse esgoto no fundo passa exatamente no fundo da casa da Anne, que é pobreza extrema. Os titãs estão pisoteando o local. Então, nesse momento, a casa da Anne foi pisada. Na sequência, tem algumas pessoas desesperadas querendo a liberdade. E é claro que o caos é geral. Não dava para mostrar o sofrimento de todo mundo. Dá para imaginar. Aqui, a gente tem o guerreiro de Marley. Nesse local, tinha uma poderosa e imponente estátua de um homem, um suposto marleiano que derrotou os titãs no passado. É uma pena que isso é uma mentira, né? E agora a estátua vai ser destruída junto com o resto. Nas cenas das pessoas fugindo, eu tive que tirar um print disso. O cara tá babando. Isso aqui ficou muito parecendo cena de filme zumbi, quando as pessoas estão loucamente desesperadas. O cara tá babando. E os titãs avançam. Eu achei muito legal eles não terem colocado detalhes nos olhos deles, porque realmente eles são sem consciência. Pra quem ainda tem dúvida, esses titãs não são feitos de pessoas. Eles são o poder do Titã Fundador, tá bem? Isso já ficou bem claro no passado. Os titãs não podem se dividir em mais do que 9, ou seja, não existem centenas de titãs colossais. Esses titãs colossais são invocações do Titã Fundador. E aqui a gente viu as perninhas do Eren arrastando ele ali. Essas pernas são muito maior do que um Titã Colossal e elas estão empurrando a grande ossada para frente. A animação tá sensacional, eu não canso de falar isso. E o Eren aqui tá falando sobre a filosofia dele, porque a memória dele tá muito desorganizada, dá pra ver que o Eren tá vivendo em vários tempos ao mesmo tempo. Então, na cabeça dele, ele tá no momento que ele era criança, quando ele acordou ali na árvore, ele se vê dessa forma. Na verdade, ele parou naquele tempo. Você conhece alguém que conta a mesma história sempre? Você encontra com a pessoa e ela parece um papagaio, um disco furado, ela sempre conta a mesma história. É porque essa pessoa parou naquele momento da vida dela. Ela não conseguiu evoluir depois daquilo lá. Aquele impacto, aquela história criou uma coisa, um trauma tão forte na vida dela que ela ficou naquele momento. Exatamente como o Eren. O trauma da morte da mãe do Eren foi tão forte que ele nunca conseguiu sair dos 9 anos de idade. No fundo, o Eren ainda tem aquela idade e ele mostra isso nesse filme. Primeiro, a materialização dos pensamentos do Eren, ele tá nos céus, voando, lendo livros com Armin, imaginando como é a liberdade. Finalmente ele conseguiu ver os céus, ver o horizonte sem muralhas. Era tudo o que ele queria, mas na verdade o que tá indo não é o Eren pequenininho, bonitinho assim, parecendo uma criança. O que tá indo é o Titã Dia do Juízo Final, o Titã Armagedon, aquele Titã esquelético, tem esse nome, já foi confirmado, tá bom? Então a icônica cena do Eren gritando liberdade, ele finalmente conseguiu, ele finalmente está vendo um mundo sem muralhas. No momento ele ficou tão emocionado que ele chamou o Armin para os caminhos e os dois se olharam por um segundo. Então o Armin meio que acordou e estava ali do lado dele a Annie. Agora entra um momento meio chato que assim, é a minha opinião pessoal, eu não gosto muito desse casal, mas tudo bem, você pode shippar eles da forma que você quiser, a gente vai analisar do mesmo jeito. Pássaros de novo, se liga nas referências, pássaros, tem vários pássaros à volta deles. E a Annie fala, vem cá, senta aqui, vamos trocar uma ideia. Os pássaros estão rondando por ali e a Annie começa a falar da época que o Armin ia lá visitar ela, porque ele fazia muito isso. Ele ia lá no cristal e ficava falando com ela, passando a mão no cristal, enfim. Ela se sentia muito sozinha, porque ela estava, digamos assim, semi-consciente dentro do cristal. Ela não conseguia se mover, mas ela via e ouvia tudo o que estava acontecendo. E as únicas pessoas que ficavam ali com ela era a Hit e o Armin. Então, de certa forma, durante todo esse tempo, ela só conviveu com 2 pessoas no máximo. E ela perguntou por que o Armin estava indo lá, por que ele fazia isso. Galera, é muito legal os detalhes de Attack on Titan, porque aqui o Armin está mais alto que ela. Dá pra ver quando os dois estão sentados juntos que ele encorpou. Sabe, ele era bem pequeno, ele era menor que a Annie no começo. Ou pelo menos da mesma altura, agora ele tá bem maior. Já o Reiner deu uma emagrecida, ele era mais bombado e os sofrimentos da vida fizeram ele perder bastante massa muscular. E essa é o momento da coração, todo mundo vai ficar corado. O rosto fica vermelho porque eles são extremamente tímidos e cultura japonesa, blá blá blá. Os dois não conseguem ali simplesmente resolverem as coisas. E a Annie também tá corada. Então ela fala... Sério, o que a gente tá fazendo aqui? O mundo tá acabando e a gente tá namorando aqui? É sério isso? Mas rolou um clima e não tem como eles falarem que não. Milhões de pessoas estão sendo pisoteadas. Nossa, que clima romântico, meu Deus. Então a Annie fala, não, você não quer nada comigo. Você só tava tentando montar uma estratégia, porque eu sou um monstro e tal. E aí o Armin segura a mão dela e fala, não vai embora, vem cá, volta aqui, vamos conversar. Senta. Ele fala, olha, não é você que é um monstro, eu também sou um monstro. Eu me transformei em Titã Colossal, gerei uma explosão, eliminei um monte de gente, então eu entendo a sua dor. Eu matei para proteger igual você fez. E aqui, nesse episódio, várias pessoas estão se conectando com essa mesma lógica de eliminar para proteger, eliminar, proteger. E aí, eles se conectam, mas o Eren também tá fazendo isso, então é meio contraditório. E olha ali, tem até um pouquinho de barba nascendo no Armin. Realmente o menino cresceu, hein? Agora vem ele. Um pássaro, nesse caso uma gaivota, ele para ali do lado. E o pássaro olha profundamente dentro do olho do Armin. Então, a gente vê pela primeira vez o Eren na sua nova forma. Agora, sem grande parte do seu corpo. O Eren também perdeu 80%. Então agora a gente vai acelerar um pouco o tempo e vai ficar à noite. Vamos mostrar a Hange falando com a aliada dos países asiáticos. E aqui tem uma cena interessante, um cachorro roubando uma carne. Será que é a reencarnação da Sasha? De todas as formas, na conversa delas, elas estão ali combinando, porque a galera tem que montar o hidroavião. O hidroavião tá desmontado e pode levar horas para montarem ele. Eles primeiro têm que tirar essa capa, que é uma lona que está cobrindo todo o avião, só que ela está cercada de bombas. Então tem que tirar as bombas com muito cuidado e os engenheiros aliados vão montar a aeronave. E nesse momento, o Falco está surtando. Ele está completamente maluco, porque as pessoas que ele conhece estão ali. A Pieck está tentando consolar ele e a Gabi está completamente destruída por dentro. Então eles começam essa conversa mórbida, que Marley já foi quase toda destruída, pelo menos metade do continente já foi destruído. As regiões mais habitadas, onde tinha mais gente, porque no continente de Marley as pessoas moram mais na costa. Ou seja, onde o estrondo chegou era onde tinha mais gente, e eles foram completamente pisoteados. O Falco tá inconsolável. E então a gente tem a conversa improvável. Vocês lembram como essas duas já foram rivais? Annie e Mikasa estão conversando agora. A Mikasa fala, olha, testa aqui o equipamento, esse equipamento de manobra é novo, tenta usar ele, tenta aprender a usar ele, porque você vai precisar no combate. Só que a Annie fala, não, eu não quero mais lutar, eu não tô afim mais disso, eu já tô cansado, minha cabeça já era. A Annie jogou a toalha, chutou o balde, ela não quer mais saber disso. E aí vem a questão. A Mikasa ouviu o Eren perguntar pro Armin se quem estava falando era o Armin ou o Bertold, porque ele estava visitando a Anne todas as noites. Então ela já meio que já sacou o que está acontecendo ali. E a Anne está o tempo todo encarando o Armin dali onde ela está, enquanto ela fala com a Mikasa. Ela diz que não consegue mais lutar e que queria viver os últimos momentos dela. Aí a Mikasa entende o que está acontecendo. Ela fala, opa! Eu sei como é que é isso aí com o Eren também. Mas a Mikasa fala, olha Anne, é o seguinte, o Armin vai na aeronave. Se você quer passar com ele os seus últimos momentos, fica sabendo que ele vai junto, né, ali. Então, fica complicado. E a Anne pergunta se a Mikasa vai matar o Eren. Afinal, essa missão é muito complicada. Ela fala que não. Ela não vai eliminar ele. E olha só como é louco essa história. Porque ela realmente pode ser que simplesmente envie ele em uma viagem para o passado. E ele acorde na árvore mais uma vez. No caso, ela não estaria matando ele, ela estaria mandando ele para uma viagem, e aí faz todo sentido ela falar Itterasshai, que pode, nesse sentido, ser traduzido como boa viagem. Lembrando que não se diz Itterasshai para quem acabou de acordar, é para quem está indo embora. É muito louca essa história. Ela fala que vai trazer o Eren de volta, o Eren que foi para longe. Muita filosofia envolvida. A Anne pergunta uma coisa mais importante, você perdeu o cachecol? E ela diz que não, ela ainda tem o cachecol. E levanta-se dos mortos o zumbi. Levi Ackerman, que estava completamente detonado, ainda está detonado, se levantou e ele quer lutar. Ele perdeu dedos da mão, ele perdeu um olho, ele está todo arrebentado, mas ele é um Ackerman. Olha só o tamanho das costuras no rosto do Levi. Ele disse que se ele dormir mais do que ele já dormiu, as pessoas vão se esquecer que ele existe. Quando ele fala daquela barbuda, ele tá falando da Yelena, porque em um momento ela realmente usou barba. Ela se passou por homem, aproveitando da sua estatura, que ela é muito maior do que qualquer homem aí que tem entre eles. Se passou por um soldado, enganou eles, e ele quer fazer ela falar. Então a gente vê a imagem de uma centopeia. Por que a gente tá vendo uma centopeia aqui agora, nesse momento, durante esse episódio? Porque o Titã do Eren se parece muito com isso. E lá na frente, nesse vídeo, o Armin vai desenhar o Titã do Eren. E aí o Levi fala, parece um inseto. Então tá aqui uma representação. E também a representação do parasita, do Titã Fundador. Ele também é muito parecido com isso e se move dessa forma. Agora a gente precisa ir pro passado. Um pouco depois daquele momento do Eren surtar com o menino debaixo da lua cheia. Ele estava fazendo contato com a Yelena. Aqui é um pouquinho depois daquele momento. No fundo, a gente pode ver o Floch, que já estava apoiando o Eren. Aqui era o nascimento da facção Yeager. Eles estavam se concentrando em criar um plano entre o Eren e o Zeke para fazer um estrondo concentrado, ou seja, um estrondo controlado e destruir apenas os exércitos de Marley. E a estratégia era muito boa. Eles estavam organizando tudo, só que o Eren olhava tudo com muita frieza. Mas ele parecia concordar com tudo. O Floch simplesmente admirava de longe. E o plano tinha uma boa estrutura. O Eren até questionou, somente com isso eles vão deixar a Ilha Paradis em paz por décadas. O Eren sabia nesse momento que o mundo todo tinha ódio da Ilha Paradis. E agora eles não teriam só ódio, eles teriam medo. E o medo provavelmente geraria um ataque. Isso não sairia bem para a Ilha Paradis de forma alguma. Mas a Yelena frisa que um país que perde a sua frota vai à falência. E que esse será um golpe mais do que suficiente, mas dá pra ver na expressão do Eren que ele não tá de acordo com isso. Olha só esse olhar. Então a Yelena continua. Se eles insistirem, esse lugar que ela tá falando se chama Forte Salta. E lá eles estavam construindo uma tecnologia para parar o Titã Fundador. E é exatamente esse cenário a história que a Yelena tá contando pra Aliança. Eles fizeram ela falar e ela falou sem problemas. Dessa vez ela não tá com tantos impedimentos pra falar. Eles falam sobre o Forte Salta e também sobre a existência da arma feita para atacar o Titã Fundador. Então, sendo assim, provavelmente esse agora é o destino do Eren. Ele sabe que existe o Forte Salta, que existem as aeronaves anti-Titã Fundador, então ele tem que destruí-las. Mas então a Yelena fala uma coisa muito interessante. Ela fala para eles admitirem que o Zeke estava certo, o plano dele era melhor do que a destruição em massa. Isso poderia resolver os problemas que já vem se arrastando por muito tempo. E então, a Hange admite. Eles estavam errados e o Zeke estava certo. Voltando para a montagem do avião, agora só falta colocar o combustível. E eles estão exaustos, os engenheiros estão montando rapidamente a aeronave. Está todo mundo trabalhando o mais rápido que pode, sabendo que os colossais estão vindo. E então a Pieck deixa o Falco e a Gabi no navio para que eles fiquem em segurança. E a Azumabito agora vai partir com eles. A Pieck quer lutar, ela quer manter o seu orgulho como guerreira. E se você viu essa cena da água, cara, essa cena da água é uma referência muito louca, porque você só vai conseguir entender da segunda vez que você assistir, porque essa água aqui, quem deixou esse rastro de água foi o Floch. Essa água é do Floch se arrastando. Foi muito legal eles terem colocado isso aqui, porque ele só vai aparecer lá pra frente. Olha só o dia amanhecendo. Vai ficar tudo pronto em cerca de 1 hora. O avião já está montado, as bombas estão ali do lado de fora e eles têm agora que colocar o combustível. A Range manda eles inspecionarem os equipamentos e tá todo mundo pronto para o combate. É aí que o Levi viu que tem menos 2 dedos e vai ter que resolver as coisas de uma forma diferente. A galera olha até meio com cara de pena para ele, mas é assim que ele vai ter que lutar. Então acontece uma despedida entre Pieck, Reiner e Annie, porque ela não quer lutar. O Reiner pede desculpas. Tudo o que aconteceu de certa forma foi culpa dele e das escolhas dele. Então ela disse que tudo bem, do jeito dela. Os dois deram um abraço sem graça ali e a Aliança se despediu da Annie. Uma despedida calorosa, digamos assim. A Mikasa pergunta pro Armin se foi melhor assim e ele cora. Eu falei que a galera ia corar muito. Todo mundo concorda que a Annie já lutou o suficiente. Só que isso não vai ser tão simples assim. Então, em uma conversa extremamente séria, em um clima completamente perigoso e todo mundo extremamente afetado com tudo que está acontecendo, a gente tem uma ideia. Ela pede para andar de cavalinho no Titã Quadrúpede. E a Pieck acha isso muito estranho e pula fora. Sempre a Range fazendo suas loucuras. Deu para ver como ela ficou decepcionada por não ter conseguido. O Levi, com o seu jeitinho delicado, pede para ela tentar deixar de fazer as coisas desse jeito. E ela diz que tá tudo bem. A galera tá comendo comida enlatada, o Reiner tá bebendo, eles estão se hidratando e se alimentando pra batalha. Eles estão preparados pra tudo. E a Range pergunta se tá todo mundo assistindo, se tá todo mundo de olho neles. Lá do outro lado, no outro mundo, os companheiros que já se foram, as pessoas que já morreram. E o Levi fala pra ela parar de imitar o Irving. O avião está pronto. E tá todo mundo feliz. Esse é um detalhe que eu tenho certeza que muita gente não viu. Olha ali atrás. Bem aqui, ó. Esse aqui é o Floch. Tá vendo ele? Arrastando e deixando água pra trás. Tá vendo o Floch aqui nessa cena? Você viu o Floch nessa cena? Olha ali ele um pouquinho mais adiante. Então, quando eles se viram, lá está ele, cumprindo o seu dever. Esse é 100% o Tatakai. E ele quase meio morto, se arrastou por muito tempo no navio, tá totalmente arrebentado, além de ter tomado um tiro da Gabi. Ele começa a disparar loucamente e ele consegue furar o tanque do avião para não deixar com que eles partam. Então a Mikasa vem violentamente e a morte dele aqui foi um pouquinho diferente do mangá, mas tá legal, tá ótimo. A gente entende porque algumas coisas têm que ser censuradas, a violência gráfica fica muito explícita, mas tudo bem. Todos ficam chocados por ele estar ali. A determinação dele é forte demais. E agora o avião não pode mais voar. Eles tinham conseguido a tempo. mas agora não mais. Mas no meio do desespero, alguém dá a ideia de soldar. Eles vão soldar o tanque e conseguir voar. Vai demorar mais uma hora. Então, enquanto eles trabalham, as coisas começam a tremer. E é o estrondo chegando. O Reiner sai lá fora loucamente para ver. E o céu já tá cheio de fumaça. Essa fumaça tá criando uma verdadeira tempestade e daqui a pouco a gente vai ver dentro dela. O Floch tá morrendo, mas ele fala... Ele pede por favor para que eles não vão atrás do Eren. Senão, a Ilha Paradis vai ser destruída. E se você parar para pensar, todas as opções estão corretas, só que todas elas envolvem muita violência. Então a situação ficou tão complexa que não tem ninguém mais sabendo o que fazer. Eles simplesmente vão seguir o objetivo de tentar salvar a humanidade, mesmo que isso signifique a própria aniquilação. Então os titãs começam a descer da montanha de escorrega, olha só que legal, estão se divertindo. E a Anne agora tem a difícil missão de segurar o Falco e a Gabi atrás da porta para que eles consigam partir. O navio Azumabito está indo embora e a solda está sendo feita rapidamente. Olha só como o Floch foi eficaz. Enquanto eles olham os titãs colossais se aproximando no horizonte, eles decidem tentar parar o estrondo. Então o Armin diz que ele vai fazer isso. Ele vai se transformar e na sua forma colossal ele vai parar o estrondo. Mas eles falam, você não pode fazer isso porque você é uma carta na manga para parar o Eren. Eles acreditam que a explosão do Armin pode conseguir, quem sabe, talvez parar o Eren. E o Reiner diz que quer ficar para trás. O Reiner só quer dar um jeito de pôr fim na própria vida. Mas não vai ser isso que vai acontecer. A Hange diz que ela vai parar o estrondo. E essa é a mulher que, nem que seja por um pouco de tempo, conseguiu parar o estrondo. Vamos ver como ela fez isso. Sem poderes de Titã e sem poderes Ackerman, apenas com muita determinação e lanças trovão, ela vai seguir em frente. E então, ela nomeia o Armin como comandante da tropa de exploração. E ela fala também que o Levi é o subordinado dele agora, que ele tem que botar ele para trabalhar. Ninguém sabe o que dizer enquanto ela se encontra com o Levi. Então ela diz que quer parecer uma pessoa muito legal nos seus últimos momentos. Realmente chegou a hora dela fazer aquilo e a gente consegue ver no fundo o estrondo se aproximando rapidamente. Os titãs colossais andam muito rápido. Ele entende completamente os sentimentos da Hange. E é aí que ele coloca o punho no peito dela e diz: Shinzo wo sasageyo, entregue o seu coração. Esse é o lema da tropa de exploração e ela falou que nunca tinha ouvido o Levi falar isso antes. Rapidamente, ela sai dali e agora ela vê os titãs de um novo ângulo. A Hange sempre foi apaixonada pelos titãs. Agora ela consegue ver eles bem de perto, tocar neles. E rapidamente ela começa a eliminar titãs. Um titã colossal. O primeiro que ela derrubou fez vários outros caírem. E ela segue fazendo manobras entre os titãs colossais como nenhum humano fez antes. O segundo que ela derruba também cria um atraso no estrondo. Enquanto isso, a solda está terminando. Agora que os buracos finalmente estão fechados, eles colocam o combustível. Só que não vai dar tempo, o estrondo está muito perto. E a Hange segue derrubando titãs colossais. Os primeiros, ela usou as suas duas lanças trovão. Agora ela está usando as suas lâminas. E ela derruba mais um titã colossal. Enquanto isso, eles estão empurrando a aeronave. Eles não conseguiram colocar todo o combustível, colocaram só meio tanque, senão eles vão ficar ali para sempre. E a Hange continua lutando. Ela derruba o seu quarto titã colossal. E as suas roupas começam a pegar fogo, porque perto desses titãs é muito quente. Mesmo em chamas, ela continua lutando. E aí vai o quinto, o sexto, o sétimo titã que a Hange derruba. Eu contei pelo menos uns 10. E quando ela já estava no seu último titã, a sua pele estava em chamas. Ela estava com um calor tão grande que ela se espatifou no ar. E a galera viu isso já no alto do avião. O avião conseguiu decolar. E a Hange simplesmente caiu no chão, enquanto eles observavam ela lutando bravamente contra os titãs colossais. Ela caiu no chão, provavelmente foi pisoteada, as pessoas na nave ficaram completamente inconsoladas, principalmente o Levi, mas algo diferente aconteceu. Enquanto o avião partia, o navio Azumabito estava indo embora. E a Hange acordou no chão, sem nenhum ferimento, com seu manto antigo da tropa de exploração. Agora olhando para um lindo céu azul sem nenhuma nuvem de titã colossal. Quando ela se levanta, ela consegue ver o avião indo embora, tranquilamente. E quem fala com ela é o Irving. o Erwin e os outros, toda a tropa de exploração, ou seja, os Eldianos que morreram lutando contra os Titãs, estão ali, e ela se encontra com eles. A Hange está no outro mundo, ela fez a passagem com sucesso, e agora ela vai simplesmente poder descansar com eles. Todos estão meio que presos ali, e algum dia eles terão que ser libertos. Eles morrem e até os cavalos estão ali. Onde a Hange caiu, ficou uma marca no chão, e eles estão dentro das pegadas dos Titãs Colossais. Então o Erwin começa a falar para ela, explicar para ela tudo o que está acontecendo ali. Voltamos pro avião, e tudo que eles conseguiram colocar foi meio tanque. Agora eles vão ter que fazer de tudo para chegar até o Forte Salta. Na verdade eles não precisam chegar exatamente no Forte Salta, eles precisam chegar até o Eren e o Strong. E foi a Hange que garantiu com que eles subissem no ar. Eles têm que dar um jeito de parar o estrondo. Então, enquanto eles estão voando, o Armin desenha a centopeia do Eren, o Titã Armagedon. A Pieck disse que não viu direito, mas é mais ou menos isso. O Levi resume dizendo que é um monte de ossos se movendo, e que parece um inseto. Exatamente a cena que a gente viu mais cedo, lembra? Então eles começam a tentar analisar onde é que está o corpo do Eren, só que não tem corpo. Isso é que é o mais chocante. O Levi até levanta uma questão interessante. Se o Eren puder usar o poder do Titã Martelo de Guerra, ele pode ter escondido o corpo dentro de um cristal, e aí fica mais difícil ainda para eles. Então agora eles precisam montar uma estratégia impossível. Quem sabe explodir tudo. A explosão do Colossal seria o suficiente para isso. E a Pieck fala que a explosão que destruiu o porto de Libério seria tão poderosa quanto a destruição do Eren. E agora eles precisam conversar sobre isso. A Mikasa está meio chocada, mas o Armin deixa claro. Ele só vai fazer isso depois que ele terminar de conversar com o Eren. Ele quer dialogar primeiro, para saber se tem uma saída ou não. E a Mikasa concorda com isso, claramente. O Levi então intervém, agora dizendo que se eles eliminarem o Zeke, o estrondo provavelmente vai parar. E dá pra ver ali no fundo as bombas. Tá vendo que elas estão enroladas ali no fundo do avião? Elas vão ser bem importantes daqui a pouco. Então a estratégia passa a ser essa: encontrar o Zeke, parar ele e parar o estrondo consequentemente, porque eles acreditam que o Eren só está conseguindo usar o poder do Titã Fundador graças ao sangue real do Zeke. E essa passa a ser a nova estratégia: tirar o Bestial de dentro dos ossos. Na sequência, o Levi pede ajuda deles. Ele diz que vai precisar do poder de todos eles. É tudo para impedir o estrondo, é tudo para impedir a destruição da humanidade. Então o Connie tem um momento ali de ternura com o Reiner, dizendo que entende ele. Tudo deve ter sido tão difícil, porque eles lutaram para proteger as pessoas, tendo que eliminar inocentes, e agora ele sabe como é isso. O Reiner, que já está completamente destruído com o seu psicológico, também entende, tenta consolar ele ali, mas os dois estão mal, a situação fica cada vez pior. E aí chega a vez do Jean também falar. Mas ninguém tá bem nesse grupo, a verdade é só essa. Eles dizem também que o Eren falou que se sentia igual ao Reiner, tendo que destruir para proteger. E aí o Reiner levanta a hipótese de que o Eren quer ser eliminado. Parece que quase ninguém tinha pensado nisso até agora. O Armin então falou que ficou se questionando. Se o Eren tem todo o poder do Titã Fundador, por que ele não tirou o poder dos Titãs? Por que eles podem usar o poder dos Titãs? Se o Eren simplesmente poderia apagar a memória deles, ou fazer dele aliados alterando a memória deles, enfim, o Eren poderia fazer qualquer coisa, mas ele não fez, ele não tirou a habilidade deles. E isso foi de propósito, agora que eles se deram conta disso. Eles entenderam que o Eren quer ser parado. E o Reiner até diz que ele também deve estar sofrendo, carregar esse peso nas costas é uma coisa muito difícil. Enquanto eles conversavam, eles aparecem nos caminhos. Todos eles, incluindo os Ackermans. E aqui eu quero que vocês vejam os meus vídeos e ouçam as minhas palavras, porque não existem mais Ackermans puros. Os Ackermans com certeza tiveram ali relações com Eldianos, e hoje a gente tem uma raça híbrida entre Eldianos e Ackermans, exatamente como esses, que podem ir até os caminhos. Caso contrário, a Mikasa e o Levi jamais iriam para os caminhos. Mas tudo bem. Vamos voltar aqui para a história. Todo mundo começa a gritar com Eren e falar para ele escutar que ele já fez demais, que ele não precisa avançar mais, que a Ilha Paradis vai ser deixada em paz, ninguém vai tentar atacar. Todo mundo tem uma fala preparada para o Eren, todo mundo tenta convencê-lo de alguma forma. Mas isso não é suficiente. Até mesmo a Mikasa fala que quer ficar ao lado dele para sempre, vai carregar os pecados junto com ele, se ele for preso ela vai presa junto, a Mikasa só quer ficar junto com ele. Mas aqui vem o plot twist, principalmente para quem não leu o mangá, isso aqui com certeza foi uma experiência sensacional. Até o Levi falou com ele, falou para ele parar com tudo que está fazendo e perguntou por que ele não diz nada. Então um silêncio estrondoso tomou conta do local, ninguém conseguia mais ficar ali, até que de repente apareceu uma voz em formato de trovão dos céus, falando que o rugido de terra não vai parar. Ou melhor, o estrondo. Eu prefiro o estrondo. É que tem gente que na hora de legenda escreve rugido de terra. Eu gosto de estrondo. Estrondo faz mais sentido. O negócio chama rumbling. Rumbling é estrondo. Rugido de terra não faz muito sentido. Olha, eu não gosto muito dessa galera que faz as legendas não, tá? Opinião minha. Opinião minha, eu sou meio chato com isso. Estrondo. O estrondo não vai parar. O Eren falou que não vai abandonar o futuro, ele não vai deixar a Ilha Paradis à própria sorte, ele vai continuar avançando. Então o Levi aponta, olha ali, o Eren criança. Eu falei que ele parou nesse momento do tempo, todo mundo começa a correr desesperadamente. Na verdade, o Jean, o Connie, a Mikasa e o Armin começam a correr desesperadamente. O Levi, a Pieck e o Reiner ficam para trás. Enquanto eles estão correndo, a Mikasa vê o Eren criança, e a memória dela está sendo afetada nesse local. Eles querem saber por que eles conseguem ainda usar o poder dos titãs, por que ele não quer conversar, por que ele está fazendo tudo isso. Só que a conversa não vai ser muito boa. O Eren diz que para conseguir a liberdade, ele precisa tirar a liberdade do mundo. Ou seja, para que a Ilha Paradis seja livre, ele precisa roubar a liberdade do resto do mundo. Só que ele não vai roubar nada deles. Agora ele está considerando que até os antigos inimigos são parte da Ilha Paradis. Ele não vai roubar nada deles, ele só vai roubar das pessoas que não fazem parte da Ilha Paradis no momento que o estrondo começou. Porque eles agora são pessoas livres. E enquanto eles estão correndo tentando alcançar o Eren, eles chegam de volta. Eles chegam nas costas das pessoas que ficaram ali para trás. O Levi, a Pieck e o Reiner. Ou seja, eles nunca vão conseguir chegar até no Eren. E ali ele continua falando que ele é livre e por isso ele continua avançando. Junto dele temos a imagem da Ymir, a fundadora. E aqui o Eren fala o seu bordão, a sua palavra preferida, Tatakai. O Armin quer saber por que eles foram chamados até ali. E o Eren simplesmente encerra o assunto. Não tem nada para conversar. Se vocês quiserem parar, podem tentar. E assim todo mundo acorda abalado dentro do avião. Acabou as negociações. Não tem mais conversa. Não tem o que conversar. Agora é batalha. Então vamos para o navio onde está a Hiruzu. A Hiruzu, a Hizuru, eu sempre troco esses nomes, me desculpem aí. A Hizuru, a Anne, o Falco e a Gabi. Nesse navio, elas estão conversando sobre o rugido de terra e sobre a possibilidade de parar ele. Mas a Anne está completamente desanimada. Então aparece o Falco e a Gabi. O Falco diz que teve um sonho do Zeke, que era mais ou menos uma memória. Então eles confirmam se a titã fêmea tem a capacidade de incorporar partes de outros titãs e manifestar as suas habilidades. Ela diz que sim, o titã fêmea tem essa facilidade de manifestar habilidades alheias. E assim eles chegam a uma conclusão genial. Só que a Annie parece que não está muito interessada nisso. Ela fala para eles calarem a boca e manda eles irem trabalhar. Só que aí ela se dá conta, peraí, você teve uma memória do Zeke, mas você não devorou, foi outro? Aí ele fala que sim, que ele se tornou titã graças ao líquido espinhal do Zeke. Mas Falco, você não tá com a titã fêmea, que viagem é essa, cara? Mas realmente, o pouco de líquido que ele tomou fez características do Titã Bestial aparecer nele. Na verdade, o Titã do Falco, se você tem essa dúvida, o Titã do Falco incorporou tanto o Bestial, porque quem transformou o Falco foi o Zeke. Ou seja, além de ingerir o líquido do Zeke, foi o grito do Zeke que fez ele se transformar. Ou seja, ele é completamente conectado com o Titã Bestial. O fluido do Bestial foi ativado pelo Bestial dentro do corpo dele, e isso manifestou uma forma animalesca. E ele diz que se lembra de voar acima das nuvens. Ele sente que pode fazer o mesmo. E aí, a gente vai para o Forte Salta, essa montanha que tem uma base militar em cima. Os Eldianos estão fugindo de trem para lá. Eles querem pegar as aeronaves que estão no Forte Salta e fugirem desesperadamente do estrondo. Afinal, voando é mais fácil de fugir. O pai da Annie está coordenando essa revolução, é ele ali do lado. E eles só querem roubar as aeronaves e fugir. Quem está pilotando a nave é um marleiano. E tá todo mundo com medo. O cara que está pilotando o trem não tem nenhuma opção. E todo mundo agora se uniu para se salvar. As pessoas no trem estão com uma condição horrível. Todos eles só querem sobreviver. E nas conversas que eles têm dentro do trem, a gente vê como o preconceito ainda está enraizado nessas pessoas. Eles falam que a galera tá na Ilha dos Diabos. Na verdade, lá vem a legenda de novo, na Ilha dos Demônios. Fica mais interessante esse tipo de tradução, tá? Na Ilha dos Demônios eles não vão conseguir sobreviver e blá blá blá. Chainsaw Man, eles também cometeram esse mesmo erro. Eles colocaram primeiro Diabos, depois a galera reclamou, eles foram lá e consertaram a legenda de Chainsaw Man e colocaram Demônios. Tudo bem, vamos lá, vamos passar uma borracha em cima desses Diabos aí. Não tem como eles ainda estarem vivos, então é muito drama, muito preconceito. E a galera ainda guardou as braçadeiras. Eles estão se dando conta da porcaria que eles fizeram durante a vida toda usando os filhos como instrumentos. Mas eles só conseguiram ver isso agora. Enquanto eles estão sofrendo lá, as aeronaves que eles iam usar para fugir estão saindo. Ou seja, a única chance é se tiver ficado alguma aeronave para trás, e eles aceleram o passo para conseguir chegar lá mais rápido. As aeronaves não estão fugindo do Strong, e sim indo contra ele. Então no horizonte eles veem uma fumaça. O que é aquela fumaça? É o estrondo, ele está chegando. E no meio da fumaça é possível ver o esqueleto gigantesco do Titã do Eren. Quando o trem finalmente para, eles descem e vão rapidamente tentar encontrar alguma aeronave, mas não sobrou nenhuma. Todas decolaram. E agora o destino é ficar e esperar alguma coisa acontecer. Eles conseguiram chegar muito longe, mas dali eles não vão passar. Quando eles se dão conta que as aeronaves estão indo contra o estrondo, eles começam a assistir, pois aquele será um golpe da humanidade contra os titãs. E eles ficam até um pouco animados, porque aquela arma foi desenvolvida para parar o Titã Fundador. É um verdadeiro bombardeiro. E assim todo mundo começa a assistir com atenção. Eles chegam até mais perto do penhasco. Cuidado, gente, cuidado com esse penhasco aí. Então é mostrado que toda essa base militar tem uma organização por trás. Tem um comandante, tem soldados ali dispostos a realmente parar o Fundador. E os soldados que estão na linha de frente estão definitivamente protegendo a humanidade do mundo todo. É muita responsabilidade em cima dos ombros de todos eles. O cara ainda dá um discurso no megafone, falando com todo mundo que está ali presente. Ele aproveitou os refugiados que chegaram até ali para fazer um discurso motivacional para eles. Ele falou que se ele tivesse outra chance, ele jamais seria do ódio de novo, ele seria da turma do amor, porque o ódio criou aquele demônio que está vindo ali atacar eles. O Eren foi criado às custas do ódio e do preconceito e da falta de inteligência, da falta de raciocínio, gerou aquele monstro, e aquele monstro agora eles não podem parar. Mas é isso, depois do discurso motivacional, a mãe do Reiner se lembra da vida toda do Reiner e que ela nunca tratou ele como filho, e sim como um instrumento para conseguir vantagens. Porque quem tem um filho guerreiro consegue todas as vantagens de um cidadão marleiano sendo eldiano. E agora que ela foi se dar conta que ela realmente nunca foi mãe, e sim uma dona de uma ferramenta. E ela tem medo do filho dela já não tá mais ali, não tá mais vivo. Todo mundo tá arrependido, mas galera, é tarde demais pra isso, né? Fala sério. E aí, enquanto eles estão observando na expectativa do estrondo ser finalmente parado, as bombas começam a ser lançadas contra o estrondo. O Eren tá ali bem tranquilo esperando as bombas caírem por cima dele. De repente, acontece uma transformação nas costas do Eren. Raios são vistos e essa é uma transformação de titã. As bombas começam a ser lançadas, rapidamente, e elas até derrubam alguns titãs colossais. Mas essa ossada do Eren é a coisa mais resistente que existe. Nenhum arranhão sequer. O povo está olhando espantado para aquilo. Mas a transformação em titã ainda não foi respondida. Por mais que o Eren e os seus titãs estejam queimando debaixo de todas essas explosões, ainda tem uma surpresa vindo por aí. Tudo depende desse ataque. Realmente, os titãs colossais estão queimando. E as bombas continuam caindo em cima do Eren. Olha o tamanho desse galão, que já é grande, nas costas do Eren. Parece nada. E isso rendeu pra gente uma cena maravilhosa do titã Armagedon no meio das chamas, parecendo o diabo no inferno. Ali, onde fez o som da explosão, se materializou com o poder do titã Martelo de Guerra, que a gente sabe que é branco, uma forma do titã Bestial. Ou seja, ele usou a forma do Zeke e a sua capacidade de arremessos para arremessar dessa vez não pedras, mas endurecimento de titã. Esse titã é capaz de manifestar endurecimento em formato de pedras e lançá-lo, que é muito mais eficaz do que simples pedras. Em apenas 2 ou 3 lançamentos ele destrói completamente toda a aeronave, toda a frota que era capaz de parar o titã fundador, supostamente não foi capaz de parar nada. E a galera assiste triste ali vendo todo o poder de fogo dela sendo aniquilado rapidamente. e assim fica ainda mais mórbido o cenário. O Titã continua avançando e agora chove fogo do céu. Uma animação do nível dos deuses. Olha lá as perninhas do Titã Fundador lá atrás, eu nunca tinha visto por esse ângulo, muito foda. Agora com essa capacidade de arremessos, ele consegue atacar. Você deve ter se perguntado várias vezes como que esse Titã luta. É assim, manifestando outros Titãs. Então a galera agora tá inconsolada, porque a última opção delas foi embora, o avião que tinha para elas voarem, ou melhor, o dirigível que tinha para elas voarem foi completamente destruído, agora é hora de chorar e se arrepender. As pessoas começam a se consolar falando, não, seu filho deve estar vivo, ele deve estar bem lá, de boa. E aí, no meio da tempestade, aparece um avião. Você me pergunta, Joel, mas o céu tava azul, como é que apareceu essa tempestade? Essa tempestade, na verdade, são as nuvens que saem, é a fumaça que sai dos titãs colossais. Ela criou nuvens, é tanta fumaça que deixou o céu nublado. E no meio dessa fumaça, apareceu uma tempestade. Eles estão pilotando em condições extremas e sem conseguir ver muito bem o que está indo para frente. Eles se preparam para saltar e o combustível está no fim, está quase acabando. Sendo assim, eles têm que se preparar, mas a aeronave começa a ser destruída pelos arremessos do Zeke. O Levi rapidamente enxerga que é o Titã Bestial e que ele está arremessando coisas contra eles. Ele consegue ver ele de longe. A cada momento que passa, eles não podem perder tempo, então eles decidem saltar do avião o mais rápido possível. Só que ainda falta uma distância e eles têm que se aproximar desviando dos golpes do Titã Bestial, que agora lança endurecimento de Titã. Isso é extremamente difícil, fala sério. Quando eles finalmente chegam em cima do Fundador, eles saltam e caem em cima do Eren. Todos eles agora têm que fazer o impossível para desviar dos arremessos do Titã Bestial e conseguir lutar contra ele, o que já não é nada fácil. Olha a quantidade de lança-trovão que o Connie está levando, são muitas. Como é que elas não caem se ele está de cabeça para baixo? O Reiner já chegou se transformando e foi direto para cima do Titã Bestial. A Pieck não perdeu tempo e enrolou todas as bombas em volta do seu próprio corpo, também se transformando. E o avião quase caiu. Ele acabou o combustível e as pessoas começaram a observar que haviam outros titãs lutando em cima do titã do Eren. Logo eles identificaram que era Pieck e Reiner. Quando os comandantes viram que era equipamento de manobra 3D e não de deslocamento, como está nessa legenda maravilhosa, eles entenderam que a Ilha Paradis veio parar o estrondo. Aqui o Armin quer conversar com o Eren de novo, onde ele imagina que é livre. O Armin quer arrancar ele ali de dentro. E galera, esse foi o melhor filme que eu já vi na minha vida. E filme entre aspas, porque na verdade são 3 episódios ali juntos, colados. Não sei por que fizeram isso, mas ficou legal. Eu gostei bastante, não consegui não me emocionar com aquele filme, comi muita pipoca, enfim, foi muito louco. O filme saiu em tempo recorde, parabéns a Crunchyroll que conseguiu fazer isso. E galera, aqui no canal vai ter muito vídeo, tá saindo muito vídeo, tem muito vídeo aqui no canal. Vocês não estão me assistindo mais, não sei se eu fiz alguma coisa errada, se eu fiz, me desculpe, tá? Vocês não estão me assistindo mais, tá saindo muito vídeo aqui no canal, vai sair muito mais vídeo. Se você não conhece o canal e chegou aqui agora, você já sabe que tem que fazer todo o procedimento, se inscrever e tal, para ver vídeo, enfim. E se você já faz parte aqui da família Anime no Kokoro, se você já vê vídeos, continua vendo os vídeos aqui do canal, recomenda vídeos aqui pra gente. Eu faço o que vocês falam pra mim, que é o melhor, não o que vem na minha cabeça. Às vezes eu faço, não vou negar, mas essa é uma análise do penúltimo capítulo de Attack on Titan. O próximo sai lá mais ou menos pro final do ano. A gente vai se encontrar aqui de novo, mas eu espero que você não veja o meu próximo vídeo só no final do ano, porque tem vídeo quase todo dia aqui no canal, é dia sim, dia não, tem vídeo. É muito conteúdo sendo produzido. Então se você gosta da forma com que eu falo, da forma com que eu analiso as coisas, continua vendo os vídeos aqui do canal. É um apelo meu aqui sinceramente para vocês, porque a baixa de views realmente foi muito baixa. E continua aqui comigo, galera. A gente tá junto, sempre. Se você gosta de Attack on Titan, provavelmente você conhece mais alguém que gosta. Manda esse vídeo para aquela pessoa. Ela também vai gostar de assistir uma análise tão criteriosa e detalhada assim como essa. Gravei agora são exatamente 23 horas do dia 3/3/2023. Passei todo o dia fazendo só isso, preparando esse vídeo para vocês, então foi com muito carinho, Não deixe de se inscrever no canal e até a próxima.